Quero agradecer o apoio que recebi de toda a militância do PT nesses 4 anos e 4 meses em qual estive preso por injustiça do juiz Sérgio Moro. Quero deixar também um abraço forte a todos os nossos militantes que estão enfrentando o dia a dia e a guerra que vem sendo implementada contra nós. E também um forte abraço a todos os companheiros do Diretório Nacional que durante todo esse período nos apoiou, a mim e a minha família, sem nenhuma dúvida de que o que nós fizemos foi respeitar a lei e, acima de tudo, cumprir a vontade dos filiados do partido e também da vontade política da sociedade brasileira.